Você acordou com um gosto salgadamente amargo do ar úmido invadindo seus pulmões, enquanto seus pés afundavam na areia fria e irregular dessa ilha desconhecida. O som constante das ondas, quebrando devagar contra as rochas lisas, embalava seu corpo exausto, marcado pela jornada que o mar implacável impôs. O cheiro forte de algas mornas e madeira queimada pairava no ar, misturado ao farfalhar persistente das folhas densas, molhadas pela chuva que não cessou durante a noite passada. Você se levantou lentamente, sentindo a pele áspera coberta por pequenos arranhões, e o peso da monotonia que se instalou desde o naufrágio. Sem pressa percebeu que o esforço para encontrar água potável e abrigo seria repetitivo, um ciclo silencioso de pequenas tarefas que drenavam qualquer esperança rápida de salvação. O tempo parecia esticar, marcado pelo ritmo lento do vento que mexia os galhos enquanto você adentrava a selva densa. O som abafado dos galhos secos estalando sob seus pés, ecoando na imensidão silenciosa da ilha oculta do Japão, onde cada passo importava mais do que qualquer destreza. Você teve a impressão de estar preso numa espécie de relógio invisível que movia o mundo em passos lentos, quase imperceptíveis. Comparado ao turbilhão virtual, onde normalmente suas horas se perdem, a ilha apresentava uma organização rigorosamente caótica, como se o tempo tivesse se esquecido de acelerar aqui. O silêncio era pesado, o tipo que faz cada som parecer em sussurro longe demais, e mesmo esse silêncio carregava uma expectativa quase palpável, como o prelúdio mal contido de um segredo. Você sentiu a textura áspera das folhas molhadas escorrendo pela sua mão enquanto se afastava da praia. Era quase como tocar o próprio ar úmido da ilha, que entrava em sua pele fria e não queria sair. Cada movimento seu parecia exigir um cuidado imenso. Cada galho quebrado, cada folha amassada, entregava uma mensagem em código. O lugar oferecia defesa silenciosa e vigilância atenta. Você caminhava com atenção, percebendo a cor pálida das pedras cobertas por musgo, rendendo-se sob o toque dos seus dedos, percebendo como o verde murcho e o marrom úmido dominavam a paleta do cenário. A cada passo, sua respiração ritmada e lenta formava uma trilha sonora pessoal que se misturava com o som distante das ondas e o zumbido quase imperceptível dos insetos. Esse ciclo era simples e repetitivo, algo que você já conhecia, uma dança silenciosa em que espera e movimento, ação e pausa, intensa na sua quietude. Você demorou para perceber o primeiro, sinal de que não estava sozinho de verdade. Lá, entre o ruído inconstante do vento e os estalos da selva, algo se moveu. Não um som alto, nem uma presença visível, mas uma vibração sutil, tão tênue que quase se confundiu com o eco do seu próprio coração. O ar pareceu um pouco mais denso, quase pendurado em expectativa. Algo nas sombras, silencioso, observava sua lenta jornada. O instinto que você tentava adormecer voltou para sussurrar aos seus sentidos aquele velho alerta primordial, abafado, insistente. Não havia corrida, não havia susto, apenas a compreensão lenta e perigosa de que os olhos da ilha não fechavam nunca, e talvez,
ninguém estivesse realmente só. Ei, antes que Morfeu te pegue de vez, dá uma conferida rápida se você continua inscrito. Para alguns, o botão sumiu e eu não quero que você perca as próximas histórias para dormir. Aproveita e deixa um like macio como um travesseiro. Me conta nos comentários de onde você nos ouve e que horas são aí. Sua interação mantém este cantinho de calma vivo. Valeu por fazer parte. Você seguiu adiante na penumbra espessa da selva que circundava a praia, sentindo o peso gradual do silêncio, cada som captado contra a pele como uma carícia ou um aviso contido. O ar era pesado, impregnado do aroma forte de folhas molhadas misturado com o cheiro distante e ainda ardente da madeira queimada da fogueira, que se apagara nas primeiras horas da madrugada. A umidade carregava uma frescura densa, quase palpável, que se infiltrava devagar, transformando cada movimento seu numa tarefa consciente, um cuidado meticuloso para não perturbar a ordem silenciosa daquele mundo esquecido. Você percebeu a textura das folhas que roçavam seus antebraços, lisas e frias, revestidas de um brilho úmido, subindo e escorrendo em minúsculas gotas até sumirem na pele. O chão, macio de folhas apodrecidas, afundava sob seus pés com um som abafado, como se tudo ao redor estivesse convidando a desaceleração, sugerindo uma dança silenciosa onde cada passo importava mais que o próximo. A luz que filtrava entre as copas das árvores vinha em finas fendas, criando um mosaico de sombras e luz que dançava diante de seus olhos cansados, como se a própria ilha sussurrasse segredos antigos e cuidadosos. Você parou por um instante para escutar melhor, levando suas mãos ao rosto e sentindo o calor irregular da sua respiração, que formava pequenas nuvens de vapor diante da leve brisa. O farfalhar das folhas misturava-se ao murmúrio constante das ondas lá longe e ao zumbido suave e quase imperceptível dos insetos escondidos. Foi nesse momento que o instinto voltou, sutil, como um fio tênue que vibrava na corrente lenta do ar. Algo se movia entre as sombras, não visível, mas impossível de ignorar. Não um deus ou um monstro, apenas um espectro silencioso, uma presença feita de ausência e dúvida. Você adentrou mais fundo, o caminho estreitando-se quase sem rumo, os galhos baixos pendendo para uma viagem que não queria apressar. Cada músculo tenso sob a pele enviava sinais delicados contra o corpo, caminhando com uma lentidão estudada para evitar os rangidos agudos da secura nas folhas caídas, evitando o estalo repentino da madeira podre. Nada poderia ser deixado ao acaso ali, porque cada som, cada movimento carregava peso e consequência. O tempo não avançava com pressa naquele lugar. Ele se expandia e contraía. Um sopro irregular na calma sufocante da mata. À sua frente, uma pedra coberta de musgo se estendia sob uma árvore antiga, suas raízes entrelaçadas como dedos entre a terra úmida. Você sentiu a firmeza fria da superfície sob a ponta dos dedos, o musgo úmido que se desfazia devagar, em fios densos que entregavam o calor do corpo ao contato sutil. Ali, entre as sombras, um raio de luz arranhava a escuridão. Uma promessa silenciosa,
um fragmento de esperança que se infiltrava entre as folhagens. Você se sentou por um momento, deixando o peso do corpo encontrar descanso contra o tronco áspero, que parecia carregado da história da ilha. O som das ondas continuava constante, como uma respiração lenta da terra, mas havia uma nova frequência entre elas, uma cadência irregular, quase humana. Seus ouvidos atentos captaram um roçar leve, distante o suficiente para não mostrar forma, mas próximo o bastante para despertar a atenção. Não era apenas o vento ou o simples brincar das folhas. Era um movimento deliberado, cuidadoso, como se algo ou alguém estivesse também seguindo um ritmo próprio, tentando se esconder na lentidão do tempo para não ser descoberto. Você prendeu o ar nos pulmões, percebendo o calor umedecido da espera, os músculos rígidos e prontos para a mínima necessidade. Continuou a andar, mantendo o corpo firme, cada passo cuidadosamente colocado para não romper a delicada harmonia do ambiente. As folhas macias sob seus pés pareciam aceitar seu toque como um convite silencioso, e até o vôo pausado de um pássaro distante parecia sincronizado com a sua respiração. Você sabia que não havia pressa. Não ali. O tempo era um relógio invisível que girava em círculos lentos, e cada instante carregava uma importância que não podia ser ignorada. A monotonia do ciclo parecia se desfazer numa sequência de pequenos significados suspensos entre o silêncio. Depois de algum tempo, você alcançou um ponto onde o leve aclive da ilha se abriu para uma clareira úmida, um espaço onde o verde dava lugar a um tapete de folhas murchas e galhos quebrados. O ar parecia mais leve ali, como se a pressão sufocante se aliviasse, deixando entrar um respiro mais tranquilo. Você percebeu um brilho tênue no chão que não parecia natural, uma luz fraca, talvez refletida por algo escondido, ou uma rocha lisinha como vidro meio enterrada no solo. Ao se aproximar, sentiu a presença de um objeto estranho carregado de uma aura diferente, quase uma cicatriz silenciosa naquela paisagem selvagem. O que quer que fosse, estava ali para ser encontrado, uma peça solta na narrativa conturbada daquela ilha que você ainda tentava entender. Mas antes que pudesse estender a mão, um farfalhar mais forte veio do lado oposto da clareira, sutil e urgente. Você congelou, o corpo pesado de alerta, o coração batendo baixo, como se o silêncio tivesse subitamente engolido o mundo. Um segundo olhar, devagar, quase com reverência, tocou a sombra longa entre as árvores, e por um instante fugaz, seus olhos captaram uma figura imóvel, quase despercebida, só existindo na tênue linha que separa o real do imaginado. Ali estava alguém, ou algo, observando você de dentro da estreiteza das sombras, calmo, imóvel, quase parte da ilha mesma. O ar pareceu incendiar-se com a expectativa daquele encontro não anunciado. Você deu um passo, ainda que o corpo gritasse para ficar, para recuar, para fugir da presença que sabe que não é comum. E naquele instante preciso, a ilha, com seu tempo espesso e seus segredos sussurrantes, pareceu conter a respiração, esperando para ver qual seria sua próxima jogada. Você mantém o olhar fixo na figura, que surge e se esconde entre as sombras, imóvel como um enigma desenhado na penumbra da ilha.
Seus músculos, postos em alerta contido, resistem ao impulso de fugir, mesmo quando uma onda de frio rasteja pela pele, descendo pela espinha, como um sussurro gelado marcado pelo silêncio absoluto da mata. O espaço entre vocês é denso, carregado de uma incógnita que pesa mais que qualquer perigo explícito. O vulto se dissolve devagar, fundindo-se aos troncos rugosos e às folhas pendentes, como se a madeira antiga da árvore engolisse a presença que observava. Você fica imóvel, a respiração controlada, sentindo as batidas lentas do seu coração, tecendo o ritmo dessa espera sem fim. O silêncio volta a se fazer absoluto, mas agora parece mais carregado, como o ar antes de uma tempestade que nunca chega, suspendendo a realidade entre momentos. Após alguns instantes que expandem-se como horas, você se permite mover. Cada passo é pesado com a consciência de que algo invisível segue seu caminho, não na forma, mas no pressentimento quase tangível que se infiltra na pele, levemente pegajoso como o orvalho matinal na folha. Seus pés encontram novamente o chão macio de folhas, compressas entre si em um tapete úmido e escorregadio, e você sente as pequenas depressões que antes passavam despercebidas, ecos de pegadas antigas esmagadas na terra molhada e esquecidas pelo tempo. Você dirige-se à beira da clareira, onde o brilho estranho se manteve, uma relíquia silenciosa repousando sob a terra arenosa e os galhos quebrados. Lentamente, como se cada gesto pudesse despertar a atenção da ilha prudente, você afasta algumas folhas cuidadosamente, o toque da palma desfazendo a umidade no solo, enquanto o cheiro terroso do musgo se mistura com uma pitada inesperada de ferro oxidado. Uma indicação sutil, mas perturbadora. A pele dos seus dedos roça a superfície fria e lisa do que parece ser uma peça metálica corroída pelo tempo e pela água salgada, talvez parte de algum objeto que sobreviveu ao naufrágio que trouxe você até aqui. O peso daquele objeto invisível carrega consigo mais perguntas do que respostas. Você recolhe o fragmento, sentindo o calor perdido que carrega, testemunha muda de histórias enterradas sob a selva fechada. Você então se vira para retomar a trilha que o trouxe até ali. O caminho tortuoso e silencioso que serpenteia entre as árvores gigantescas, as raízes expostas entrelaçadas formando pontes e barreiras naturais, elevando e afundando seus passos em um ritmo lento e calculado. O cheiro da madeira queimada, agora distante e quase apagado, parece seguir você em ondas tênues que atravessam as folhas, trazendo lembranças de fogueiras esquecidas e noites frias que pareciam eternas. A atenção aguda aos mínimos sons ronda seus pensamentos. O farejar dos galhos secos que se comprimem sob os sapatos, o sussurro dos ventos úmidos entre as copas escuras, o choro distante de algum pássaro solitário, todos elementos que se tornam companheiros e testemunhas do seu avanço na ilha, estranha e feita de segredos sussurrados. Em determinado ponto, o mato se fecha em volta, formando um corredor estreito e quase claustrofóbico, onde a luz mal penetra. A umidade ali é mais intensa. Gotas pendem das folhas, escorrendo lentamente, marcando a pele com frescor gelado, enquanto o ar cheio é pesado de vida e mistério. Você sente a textura rugosa dos galhos baixos, que passam pelos seus antebraços num toque quase carinhoso.
Uma resposta silenciosa da natureza à sua passagem atenta. Quando o corredor se abre novamente numa clareira menor, o palco muda. Agora, o cheiro ácido e delicado da fruta madura, talvez deixada para trás por algum visitante silencioso, se mistura ao fundo verde escuro do musgo espalhado no chão e das raízes expostas. Você para, arquejando levemente, sentindo a exaustão sutil se espalhar pelo corpo. Não aquele cansaço rápido, mas o peso suave e constante da resistência prolongada. O momento traz um estranho conforto, um brilho amarelado filtrado pelo alto das árvores, um abraço cálido que pressiona sua alma cansada e inquieta. No entanto, a essência da ilha não se rende fácil. Você percebe no som distante, quase imperceptível, o eco de um movimento. Não uma ameaça anunciada, mas o tropeçar delicado de folhas, um ritmo furtivo que sugere que você não está apenas acompanhado pelas sombras e pelo vento. Nesse instante, uma brisa mudou, trazendo um aroma diferente que não fazia parte do cenário até então. Algo metálico misturado ao cheiro ácido da fruta esquecida, uma fragrância estranha que te oculta e te confronta ao mesmo tempo. Um arrepio atravessa a pele, percorrendo cada nervo, enquanto seu olhar tenta penetrar a meia-luz, buscando a origem do toque invisível. Você avança em direção ao som, cada movimento mais deliberado, consciente da importância minúscula de cada gesto, quase como uma coreografia que se repete sem roteiro. As folhas sob seus pés são testemunhas daquele silêncio quebrado. Os galhos e troncos que margeiam o caminho, guardiões antigos da ilha e dos segredos que ela ainda não revelou. De repente, um fragmento de tecido é avistado, preso a uma raiz perto do chão, flutuando leve como um suspiro nas correntes mínimas do ar suave que corre no subbosque. O tecido revela uma cor gastada, desbotada, mas viva o suficiente para indicar presença humana recente. Essa descoberta corta a monotonia da sobrevivência, com um fio tênue de expectativa, um convite para que você siga adiante, para que toque o enigma que começa a tomar forma. Seu olhar se ergue para o cenário que se alonga adiante. Sombras compridas, galhos que se estendem e um silêncio que agora parece carregado de intenções desconhecidas e planificados. A ilha mantém seu segredo, uma dança lenta que você ainda precisa decifrar. E enquanto seu corpo se prepara para dar o próximo passo, a sensação de ser observado retorna, mais aguda e clara, como se a própria terra exalasse a presença de olhos invisíveis, esperando por você. Um sussurro da brisa traz um presságio suave, uma promessa não dita entre as folhas e a terra úmida. Você sente que algo está prestes a se revelar, mas ainda não é o momento. Com a mão segurando o fragmento de tecido, você deixa o peso do mistério pairar no ar, enquanto a trilha adiante se curva e se perde no escuro, convidando para o que virá a seguir. Você mantém o olhar fixo na sombra que se desvanece, um vulto tênue que se esconde entre os troncos e galhos, quase parte do cenário úmido e silencioso da ilha. O silêncio se estende além da ausência, carregado de uma expectativa densa que aperta o peito, como se o próprio ar ali estivesse suspenso, esperando por algo que você ainda não sabe nomear.
Seus músculos se mantêm rígidos, uma armadura contra o desconforto crescente, enquanto a pele sensível à umidade absorve o frio que rasteja lenta pela espinha, como uma corrente submersa dentro de você. Respira com cuidado, o ar fresco e pesado preenchendo os pulmões com um sabor de terra molhada e folhas apodrecidas, misturado ao aquecimento tênue da sua própria respiração, que forma nuvens efêmeras diante dos seus lábios umedecidos. Os olhos procuram cada detalhe, cada movimento imperceptível, o tremor das folhas sob uma brisa ausente, a sombra fugidia que se sobrepõe à outra, a luz que muda entre os troncos baixos, como se o tempo ali se dilatasse num compasso que só sua atenção aguçada poderia acompanhar. Lentamente você se afasta daquele lugar, um passo após o outro, sentindo a superfície irregular do solo abaixo de seus pés, ora macia com a camada espessa de folhas secas, ora dura onde raízes surgem como veias retorcidas na terra. Cada passo ecoa, abafado pela espessura verde da mata, e você faz um esforço consciente para manter a calma, respirando fundo o odor pungente de musgo e madeira envelhecida, que se mescla à umidade presente, em cada folha, em cada pedra coberta. O mistério da figura invisível ainda pesa em você, uma presença que não invade, mas que insiste em tocar a pele, em sussurrar a imaginação, desenhando caminhos que o silêncio não revela. Você sabe que não pode acelerar o ritmo da sua jornada. Cada movimento é uma coreografia cuidadosa. Cada gesto, uma promessa de cautela. Naquele ambiente parado, o mundo parece se mover como se respirasse com você, na mesma cadência pausada e profunda. Assim, seus dedos escorregam pelos galhos que cortam o caminho, sentindo sua textura áspera, um contraste nítido com a suavidade das folhas molhadas que tocam sua pele, produzindo um cheiro terroso e fresco que invade seus sentidos. A luz do sol filtrada entre as copas altas cria manchas irregulares que parecem se mover lentamente conforme as nuvens se deslocam no céu. Uma dança silenciosa que acompanha seus passos cansados. O som constante das ondas ainda chega à distância, uma pulsação que ecoa como o próprio coração da ilha. Você percebe a vegetação se adensando, as árvores se tornando mais próximas, suas raízes formando obstáculos que obrigam você a desviar, curvar o corpo, quase se fundir a paisagem, para não romper sua frágil harmonia. O cheiro do ar muda sutilmente, além do musgo e da madeira, agora uma nota incômoda, metálica, um sutil aviso que faz o estômago se contrair em antecipação. Seus olhos vasculham cada espaço, cada canto, procurando o que ainda não sabe, mas que sente ser importante. Enquanto avança, uma nova clareira se abre diante de você. O chão ali está coberto por uma camada fina de folhas amareladas, e no centro, quase camuflada, uma mancha de tecido esmaecido se destaca por sua cor desbotada. Você se aproxima devagar, cada passo medindo a distância, sabendo que cada pequeno som pode ser uma mensagem para o silêncio vigilante. O tecido parece antigo, gasto pelo tempo e pelo clima, um fragmento esquecido, tão frágil quanto as perguntas que começam a se formar em sua mente. O toque do pano é áspero e úmido, impregnado com a presença humana recente, não sua, mas de alguém que andou por ali e deixou marcas sutis, vestígios silenciosos de uma narrativa que a ilha tenta esconder.
Você segura o tecido com um cuidado quase reverente, sentindo o peso da solidão entrelaçado com a esperança tênue que ainda persiste. Seus olhos levantam-se para os contornos da mata, onde o brilho baixo do sol atravessa a folhagem espessa, desenhando linhas que iluminam o caminho para a próxima etapa. A sensação de ser observado retorna mais próxima, mais intensa, mas ainda discreta. Uma sombra camuflada, uma presença que não se revela, sem pressa, sem agressividade, apenas esperando o momento exato para surgir. Você sente o ar carregar uma nova fragrância, uma mistura estranha e fascinante, metálica e doce, que preenche as narinas, despertando uma inquietação tranquila. A ilha parece respirar junto com você, e cada pulsação de seus sentidos traduz essa conexão silenciosa. Você segue adiante, a trilha se estreitando novamente, os galhos baixos tocando seu rosto com uma delicadeza curiosa, e o solo úmido cedendo levemente sob seus passos, como se a própria terra estivesse viva, ajudando ou testando sua passagem. O brilho morno do sol vai diminuindo, enquanto as sombras crescem e se amalgamam com o verde profundo e o marrom da madeira e da terra úmida. Por um breve momento você para, sentindo o peso do dia e a leveza da noite que se aproxima. O ar é fresco, carregado do aroma agridoce das frutas maduras e do doce cheiro da madeira queimada, distante e quase esquecida. Você aceita essa mistura de sensações como um abraço silencioso, um convite para continuar, para enfrentar o desconhecido com a calma da certeza de que a ilha guarda seus segredos e que você está apenas começando a conhecê-los. Então, no limite do campo de visão, um movimento sutil rompe o padrão, um brilho fugaz, um reflexo que não pertence à natureza, uma promessa que encara você entre os galhos e sombras. E antes que possa reagir, a sensação de ser visto se transforma numa certeza tão clara quanto o ar úmido que você respira, revelando um par de olhos que encontram os seus, fixos, imóveis, carregados de intenções tão veladas quanto o próprio mistério daquela ilha. Você observa a figura que desaparece na penumbra das árvores com um misto de fascinação e cautela. Cada músculo do seu corpo permanece tenso, mas controlado, enquanto a respiração se ajusta a um ritmo pausado, quase ritual. O ar úmido da selva parece prender cada som, intensificando o silêncio que o separa. Você sabe que se mover precipitadamente pode romper a frágil harmonia daquele instante, e ainda assim o desejo de entender, de revelar, prende seus passos. Os dedos arrastam-se pela textura grossa do tronco próximo, enquanto você dá um passo atrás, procurando abrigo natural na sombra densa. A pele sente o frio mordaz da casca, áspera e seca em contraste com a umidade que cobre as folhas ao redor. O vento delicado carrega lamentos antigos, sussurros que se misturam ao farfalhar das copas, dançando lentamente, difusos e hipnóticos, como se a ilha respirasse profundamente junto com você. O chão sob seus pés revela-se irregular, coberto por uma manta de folhas em decomposição, que cede a cada passo com um suspiro baixo, absorvendo seu peso na vastidão silenciosa. Você caminha com uma lentidão milimétrica,
consciente do som do seu corpo, do rangido sutil dos galhos baixos que roçam seu braço como dedos vagarosos. A luz que atravessa as árvores produz manchas esverdeadas, um mosaico que parece inconstante, oscilando com a cadência do vento e da sua própria pulsação. Cada cheiro é um convite à atenção, o musgo molhado exalando um perfume terroso e profundo, a madeira queimada distante, como um eco de passado quase esquecido, e um toque metálico sutil que arde no nariz. Você segue por esse corredor de sensações, percebe pequenas depressões no solo, como pegadas antigas ou traços do que já passou, camuflados pela riqueza da natureza que insiste em ocultar sua trilha. Olhos invisíveis parecem patrulhar o espaço, silenciosos guardiões de segredos hibernando sob a sombra. A passagem se estreita ainda mais, obrigando seu corpo a se curvar para evitar os galhos que formam um teto natural, pesado pela umidade que escorre lentamente em minúsculas gotículas, um beijo frio na pele quente. A luz diminui e um som peculiar alcança seus ouvidos. Um sussurro arrastado quase imperceptível, mas que se destaca no silêncio solene. Você para, deixando o mundo desacelerar até que a respiração se torne seu único companheiro visível. Olha ao redor, o ar carregado parece pesar mais, como se a atmosfera mesma conspirasse para prender a atenção. A mistura de odores desempenha seu papel com cautela. O ácido sutil de frutas maduras esquecidas, que murcham lentamente, se entrelaça com uma fragrância inédita, fria e cortante. Um brilho invisível que se instala na ponta da língua, como um aviso onírico para o que virá. Você lembra do pano velho encontrado, agora guardado com um cuidado quase reverente, um elo frágil entre você e o desconhecido. O toque áspero daquele tecido ainda pulsa na memória, um lembrete palpável de que não está sozinho nessa ilha que se estende à sua volta como um enigma vivo. Cada passo rumo à clareira prometida é lento, circunspecto. A natureza ao seu redor parece saber de sua intenção, acompanhando sua passagem como um eco lento e fiel. Quando a mata finalmente cede a passagem, uma clareira úmida surge, carregada da umidade que impregna o ar como um véu invisível. O chão brilha com reflexos fugazes, pequenos espelhos naturais formados pela chuva recente, e a luz calada do sol derrama-se de forma difusa, aquecendo apenas algumas folhas, provocando um contraste quase palpável entre o frio da sombra e o aconchego dourado. Você observa com atenção a dança microscópica dessas partículas luminosas, sentindo o peito subir e descer numa cadência que combina com o balançar silencioso das árvores. Então, um novo som se eleva, um estalo leve, discreto, vindo de entre as raízes expostas que serpenteiam rente ao solo. Você sente a expectativa crescendo como um sopro gelado que percorre a espinha. A presença é tênue e indefinida, mas inescapável. Seus olhos vasculham o terreno, atentos a qualquer movimento ou sinal que revele sua origem, enquanto o ar se torna ainda mais denso, carregado desse mistério que lhe envolve e prende. A brisa muda novamente, e um aroma doce metal reside no ar, envolvendo a sensação de descoberta e perigo como uma carícia ambígua. Você avança com passo medido, tangenciando as bordas da clareira,
mantendo o corpo baixo, atento a cada detalhe, como se o próprio chão pudesse contar histórias esquecidas. As folhas úmidas cedem sob seus pés com um murmúrio velado, suspenso no tempo, enquanto o ambiente parece segurar o fôlego junto com você. De repente, seu olhar encontra um objeto semi-enterrado entre as raízes, uma pequena caixa metálica, corroída pelo tempo e pela umidade, com marcas profundas que contam parte de uma trajetória ainda desconhecida. A textura fria e áspera do metal pega fogo na ponta dos seus dedos, tornando palpável a distância entre você e tudo aquilo que ainda precisa desvendar. O silêncio que se seguiu ao movimento da caixa se faz total, preenchendo o espaço como se a floresta estivesse escutando, aguardando sua próxima decisão. Então, quase imperceptível, um som rompe essa quietude, um sussurro, baixo e prolongado, que nasce da espessura das sombras e se perde na distância. Como um convite sutil. Você ergue os olhos e vê, entre os troncos, uma presença que não se deixou capturar por completo. Um par de olhos afiados, invisíveis e devidamente velados pela escuridão crescente, acompanha seu corpo fatigado, aguardando silenciosamente para se revelar, ou desaparecer novamente, deixando você sozinho na iminência do desconhecido. A ilha parece pulsar nesse momento, retendo. Sua respiração compartilhada, o tempo dilatado encapsulando o instante em que o desconhecido e o inevitável se encontram. Aquela espera cristalizada que precede a próxima movimentação, fria e irresistível como o vento que dança entre as folhas silenciosas. Você permanece imóvel, o peso da noite e da espera se derramando por todo o corpo, enraizado no silêncio vasto que abraça a clareira. O pano esmaecido ainda repousa na palma da sua mão, úmido e áspero, como um lembrete da presença invisível que tenta desvendar. O ar ao redor parece congelado num sopro contido, onde o tempo se desfaz em pequenos fragmentos, como se a própria ilha mantivesse a respiração suspensa, aguardando por um gesto que tenha o poder de desencadear algo novo e incerto. A ligeira brisa se anima, carregando o cheiro misturado da terra molhada. A madeira entreaberta no fim do fogo e uma nota metálica distante, tênue e inquieta. O perfume incômodo acompanha cada inalar, infiltrando-se nas membranas sensíveis do seu nariz, arrepiando a pele sob a camada fina de suor. Você sente o leve toque das folhas que ainda escorrem gotas minúsculas, uma carícia fria que percorre os antebraços, quase como um sussurro da ilha para que você continue, mas com cautela. Seus olhos vagueiam para as sombras alongadas que se desfazem devagar entre as árvores altas, observando o contorno dos galhos que se entrelaçam, como mãos estendidas no silêncio que tudo cobre. O chão sob seus pés é um mosaico de texturas. Folhas semi-apodrecidas se dobram com um som abafado ao menor movimento. Raízes retorcidas formam obstáculos que exigem passos contidos, e aqui e ali, pequenos pedregulhos cobertos por musgos se entregam a um toque cuidadoso. Cada detalhe parece contar uma história incompleta, uma trama que você tenta decifrar sem pressa, aprendendo a escutar a linguagem muda da ilha. Então, lentamente, você começa a mover-se, cada passo pensado para ser o mais leve possível. A trilha tortuosa leva você de volta àquelas raízes expostas, serpenteando por entre o emaranhado de vegetação que parece guardar os segredos há muito enterrados daquela terra esquecida.
O som sutil das suas pisadas se mescla ao murmúrio distante das ondas, tão constante que se transforma numa pulsação calma e imutável, um ritmo ancestral que marca o compasso da sua jornada. A penumbra cresce, e a luz remanescente do dia se esconde com pudor atrás de nuvens densas, deixando as copas das árvores como arcos opacos que seguram a noite prestes a desabar. O ar agora está mais frio, carregado da umidade espessa que penetra nos poros. Um manto que desencadeia pequenos arrepios, fazendo cada folhagem parecer viva sob a sua atenção. Você percebe o eco de um estalo distante, menos um som e mais um suspiro vindo da floresta. Uma resposta atenta, um aviso velado que harmoniza o ambiente inquieto. O caminho se afunila, e os galhos baixos riscam o rosto com toques quase gentis. Um contato áspero que testemunha sua progressão lenta e calculada. A respiração torna-se o único movimento audível momentaneamente. Cada inspiração carregada de fragrâncias terrosas e o sabor metálico que insiste em se insinuar. Sem pressa, você nota o brilho tênue no chão, uma poça rasa que reflete a escassa luz lodosa. Seus contornos curvos rodeados por folhas molhadas que cintilam como pequenos espelhos dispostos para capturar até o menor detalhe. Você se abaixa cuidadosamente, sentindo a superfície lisa da água fria lambendo os dedos que a tocam. O frescor que se espalha até os pulsos. O cheiro da chuva recente se mistura àquele ambiente úmido, criando um aroma que parece lavrar uma nova sensação de clareza e vigilância. O único som que vence nesse instante é o farfalhar longínquo das folhas e um leve ruído de passos mortos no terreno cercano faz seu corpo enrijecer novamente. A aura do desconhecido se aproxima, sutil, enquanto a noite avança. Você volta à posição ereta com o peso dos músculos tensos e os sentidos aguçados. A figura que antes se imbuía entre sombras, agora parece escrutinar a clareira de um lugar mais distante. Um vulto preso na tênue fronteira entre o real e o imaginado. O ar se contrai, prendendo seu fôlego junto com o dele, num instante que se alonga mais do que um minuto, onde a pressão da observação silenciosa pesa como uma pedra escura. Você nota que os olhos que o fitam são lâminas brilhantes, frias e delicadas, emolduradas pela folhagem em movimento lento. O ambiente cai em uma quietude ainda mais profunda. O mundo ao redor parece desacelerar para um ritmo quase invisível, e você sente a vastidão da solidão compartilhada. Um encontro feito de ausência e presença, de hesitações e promessas veladas. Nesse instante, um som tênue, diferente do que o vento pode carregar, prenuncia um movimento. Uma folha solta cai lentamente, girando antes de tocar o solo com um suspiro aveludado. A sombra visível se desfaz e a noite passa a dominar completamente. E quando você pensa que a presença desapareceu, um brilho súbito chama seu olhar. Uma faísca fugaz, o reflexo tênue de um metal sob a luz rarefeita. Seus passos se aproximam dele. Cada toque no chão amplificado pela tensão suspensa. Seu coração pulsa lentamente, consciente do risco e do segredo pulsando sob a camada úmida da terra. A caixa metálica, agora visível em toda a sua ancianidade e ferrugem, permanece ali, uma incógnita silenciosa
que promete respostas e mais dúvidas. Você estende a mão, o frio intenso do metal cru tocando sua pele, e no mesmo instante o ar vibra com um sussurro quase imperceptível, um convite qualquer que ecoa na densidade do ar, uma presença invisível que volta a se fazer sentir, mais próxima, mais firme. Seus olhos se elevam, buscando entre as árvores o brilho inquietante daquele olhar cruzado, uma promessa interrompida, um enigma nas sombras que ainda resiste para ser desvendado. Você hesita, consciente de que este momento marca uma nova fronteira. A ilha aguarda, imóvel e implacável, enquanto você se prepara para atravessá-la. E o silêncio espesso se rompeu apenas para revelar ou ocultar o que está por vir. Você sente o peso do objeto frio contra a palma da mão. A textura áspera da caixa corroída se fundindo com o frio metálico que parece extrair um lampejo do passado esquecido daquela ilha. O ar ao seu redor se torna mais denso, carregado de uma quietude que abranda o tempo e reforça o ritmo lento do seu coração. A umidade que escorre pelo tronco às suas costas parece pausar no instante delicado em que seus dedos tocam a superfície, transferindo um frio úmido que se espalha como um sussurro na pele. Seus olhos ainda buscam o brilho fugitivo daquele olhar que se perdeu nas sombras, um farol apagado que insiste em flutuar na penumbra úmida da mata. O silêncio que se instala é quase absoluto, preenchido apenas pelo murmúrio distante das ondas que quebram na praia, como uma respiração ancestral da ilha. Cada suspensão do som se torna um convite para que o ambiente fale através dos detalhes. O farfalhar lento das folhas molhadas, o sussurro dos galhos que se dobram sob seu toque suave, o aroma forte e constante de musgo misturado à madeira queimada. Você desliza a mão levemente pela superfície da caixa, sentindo as ondulações da ferrugem que desenha formas desconexas e ausentes, como cicatrizes do tempo que ninguém testemunhou. Aquele objeto, depositado ali entre raízes entrelaçadas e folhas caídas, parece ter uma história própria, um convite silencioso para que a curiosidade que habita seu peito se faça mais presente. Lentamente agora, você não apenas toca, mas se conecta, como se a caixa fosse uma âncora que prende fragmentos de memórias dispersas naquele espaço suspenso. Ao seu redor, a natureza parece respirar em sintonia com o seu próprio corpo. O ar úmido aperta sua pele. O suor frio se mistura ao cheiro da terra, enquanto suas mãos movem o objeto com cuidado quase reverente. Consciente do peso que ele traz, não apenas físico, mas de mistério e possibilidade. Cada exalação leva um pouco do nervosismo contido, substituído por uma atenção focada, como se o ritmo do entorno dependesse exclusivamente do seu equilíbrio. Você se ergue, devagar, os olhos seguindo o caminho estreito que se abre novamente entre as árvores. O solo macio cedendo sob seus passos silenciosos. O tecido gasto, guardado com a caixa, balança levemente ao seu lado, lembrando de um passado recente e de uma presença que deixou vestígios naquele cenário indomado. O calor tênue do sol, que ainda filtra com dificuldade entre as copas, cria manchas amareladas no chão, um mosaico de luz e sombra que guia seus movimentos, ora sutil, ora insistente,
como um fio delicado conduzindo seu destino. Um som fresco rompe a inércia, um estalo delicado, vindo de algum ponto além da clareira, tão distante quanto próximo o suficiente para fazer seu corpo se curvar levemente, consciente do peso crescente da espera. O vento parece responder, carregando um aroma metálico misturado a notas doces, fugazes, como se o espectro tivesse soprado uma promessa ao longo do corredor de árvores. Você sente o arrepio que corrói a pele, uma eletricidade quase imperceptível que desperta sentidos esquecidos, aguçando cada nervo para o que virá. Os galhos baixos roçam seus braços em uma carícia áspera, o toque da floresta que acompanha sua passagem. O chão úmido absorve suas pisadas, que brotam em um ritmo calculado, delicado. As folhas sob os pés cederam ao seu toque, abandonando seus segredos com um sussurro abafado que se espalha lentamente pelo ar. A respiração vai diminuindo, enquanto entardecer teima em durar um instante mais, cobrindo tudo com um manto dourado, uma suavidade que pressiona a alma marcada pela espera. A caixa metálica no seu colo pesa, lembrando da distância percorrida e das incógnitas que insistem em não se revelar. A respiração profunda acalma o inquieto, dando espaço para a atenção se voltar às sensações mais sutis. O frio que invade os ossos, o perfume pesado da madeira, o silêncio convertido em presença. Então, um movimento súbito, porém leve, irrompe além da vegetação pútrida. Um corredor verde que você ainda não explorou se abre com um sussurro de folhas, uma pequena fratura na solidão que sustenta o momento. O som é discreto, um farfalhar sutil que não pertence ao vento, uma trilha sonora suave que se sobrepõe ao rugido calmo das ondas. Seus olhos seguem o regato de ruídos, fixos na penumbra que se alonga, tentando desenhar formas onde só existem sombras desnudas. O tecido que você segura parece pulsar junto com aquele instante, sua trama antiga absorvendo o ar úmido e a dúvida que cresce calma e resistente. Você sente a presença inevitável, essa companheira das horas longas e silenciosas, que observa sem pressa, espera sem ruído e desafia com a promessa de uma história ainda não desvendada. O tempo parece retardar mais uma vez, cada segundo se esticando, até que todo o espaço ao redor se faça um só volume suspenso. Você dá um passo à frente, a chuva recente ainda brilhando nas folhas ao seu redor, o ar carregado da umidade que penetra até os ossos, e então, com o coração lento e a atenção aguçada, algo fugaz cruza seu campo de visão. Um par de olhos que brilham por um segundo. Lâmpadas frias escondidas entre os galhos, tão humanos quanto distantes. Eles se prendem aos seus, prometendo segredos guardados na escuridão da ilha. Um silêncio tão profundo que pela primeira vez você sente que talvez, finalmente, não esteja tão só. E a noite chega, envolvendo tudo em seu manto escuro, enquanto a ilha guarda seu mistério contra o céu velado. Você sente o peso da caixa metálica suspenso nas suas mãos, frio e áspero, como se cada ferrugem carregasse um sussurro antigo preso à umidade da ilha. A brisa que acompanha o fim da tarde arrasta um toque metálico pelo ar, misturando-se ao cheiro profundo de terra fresca e madeira queimada.
uma lembrança distante, quase esquecida. Você a observa como se ela fosse a chave silenciosa para algo maior, enquanto seus dedos traçam lentamente as bordas corroídas, sentindo a textura irregular que o tempo desenhou sem pressa. Atrás de você, a selva se mantém densa, mas percebe a luz da noite chegando com uma gentileza firme, como um véu úmido que cobre suavemente o corpo da ilha. Sua respiração, lenta e controlada, cria pequenas nuvens que se dissipam devagar, juntas do sussurro distante das ondas quebrando, com constância monótona. O chão sob seus pés é um mosaico de texturas vivas, folhas molhadas que cedem sob o peso, raízes gastas e galhos finos que tocam seu braço com suavidade áspera. Um convite silencioso para que você desacelere ainda mais. Você guarda a caixa perto do seu peito, como se ela fosse um remédio antecipado para as dúvidas que dançam ao redor da sua mente. O frio nas suas costas não só da noite que esfria, mas da expectativa que engole cada passo. Seus olhos vagam pela clareira, buscando uma rota que ainda não existe. Um caminho que se desdobra devagar, feito de sombra e luz tênue, onde o tempo parece se esticar como um pano fino demais, pronto para rasgar. Cada som, agora, tem uma importância brutal na sua percepção. O farfalhar lento das folhas ainda úmidas, o estalo tímido de um ramo que se dobra, e aquele silêncio denso que tudo envolve, carregado de uma tensão que não grita, mas que pesa, minuto após minuto, enrolado no ar frio e úmido. Não há pressa, só necessidade visceral de estar alerta, de esticar esses sentidos como se fossem últimos fios de uma rede invisível, conectando você ao mistério que se esconde entre as sombras. Você se move devagar, passos calculados, quase uma dança pausada com a ilha. A pele dos seus braços sente a presença das folhas molhadas, da casca áspera dos troncos que você toca para se equilibrar, do frio que sobe pelas costas, como o dedo cortante de um vento que não quer partir. A respiração se mistura a esses sons, um ritmo compassado, cadenciado, um pulso profundo que se apoia no silêncio ao redor. No entanto, a clareira muda de perfil conforme você avança, revelando pequenos detalhes que em outro tempo pareceriam insignificantes. Um padrão de folhas moídas no solo, uma trilha sutil que desafia o olhar distraído, a marca da passagem silenciosa de alguém que se moveu antes de você com o mesmo cuidado obsessivo. Seu olhar se prende a um pedaço de tecido preso numa raiz baixa, uma pequena bandeira esquecida, desbotada e úmida, mas viva o suficiente para causar um impacto atravessando seu corpo cansado. O tecido conta uma história em seu silêncio, um vestígio que também carrega expectativa, medo e uma irresoluta esperança. Você respira fundo, sentindo o ar gelado entrar em seus pulmões e expandir essa vontade silenciosa de seguir, mesmo que cada passo pareça mais carregado que o anterior. A noite encerra seu abraço lentamente, envolvendo a mata numa cortina escura, onde a luz branda das estrelas ainda hesita, e tudo se torna um jogo de formas indistintas e sombras que se insinuam entre as árvores. Nesse instante, um som quase imperceptível chama sua atenção. Um leve estalo, um sussurro de folhas que se movem, delicadamente fora do ritmo natural do vento. Seu corpo reage antes mesmo que a mente possa processar.
os músculos flexionados numa espera silenciosa. Você sente a pele arrepiar sob a dupla sensação de precaução e fascínio. A presença se mostra não pelo contato, mas por essa ausência palpável, como uma história que fica suspensa entre duas páginas ainda por virar. Seu olhar procura entre as sombras, as copas que se entrelaçam como dedos atentos. Os troncos que parecem rostos petrificados na meia-luz. Então você vê um brilho fugaz refletido numa superfície lisa. Uma luz tão leve e incerta que parece não pertencer àquele espaço. É o olhar, afiado e imóvel, como lâmina de gelo, que te observa silenciosamente, guardando segredos mortos e vidas suspensas. Você permanece imóvel, o ar entrando e saindo com um peso, que torna cada segundo um universo separado. A respiração ecoa contra a caixa que agora pesa mais, uma ponte entre o presente e o desconhecido. A ilha parece segura de si, orgulhosa no seu silêncio espesso e cheio de significados ocultos, enquanto a escuridão cresce, profunda e irresistível. Sua mão aperta o objeto, sentindo a história vibrar sob a pele. Uma promessa incompleta que te chama para frente, da sombra, onde cada passo pode ser um novo começo ou um encerramento. Você dá um movimento sutil, disposto a continuar, mesmo sabendo que em algum lugar ali o próximo segredo está esperando, imóvel, observando e paciente. E enquanto a noite se adensa, um som distante e estranho ecoa na mata. Não o sussurrar do vento, não o farfalhar das folhas, mas um som que pertence a algo ou alguém que finalmente decidiu se revelar. O toque frio e áspero da caixa em sua mão insiste em ancorar seu pensamento àquela ilha, que até agora pareceu te envolver em um abraço mudo e cheio de enigmas. O céu escurece com uma gentileza lenta, espalhando por entre os galhos um véu que baixa sem pressa, capaz de engolir os detalhes mais intrincados da mata, e com eles as dúvidas que permaneceram presas em sua mente desde o primeiro passo naquela areia fria. Você a observa por um tempo, como quem tenta decifrar a história inscrita na ferrugem e nas marcas profundas que testemunham anos de abandono e isolamento. A caixa, uma presença estranha em meio à natureza selvagem, carrega o peso das perguntas não feitas, os segredos deixados suspensos naquele espaço onde o tempo parecia se mover em compassos imprevisíveis. Com delicadeza, você abre a caixa e dentro encontra papiros enrolados, folheados e manchados pelo passado. As inscrições em caracteres antigos vibram uma mensagem que, apesar de fugaz, fala de um passado compartilhado entre quem veio antes e o presente que você habita agora. São relatos de sobrevivência, despedidas e esperanças talvez utópicas, pedaços vivos de uma vida que, assim como você, buscou um caminho entre o silêncio denso da ilha, enquanto sua pele absorve o toque dos pergaminhos frágeis. Algo se desfaz no ar. A tensão que parecia entranhada na sombra da clareira espalha-se como uma brisa leve. O peso da solidão, que acompanhou seus passos tão fielmente, começa a se romper. Você percebe que o mistério não precisa ser encontrado em silêncios opressivos, mas na continuidade da história que pulsa mesmo na ausência. Lentamente, ao fechar a caixa e enlaçar o tecido úmido ao seu redor,
você sente que algo se completa, um ciclo que não exigiu respostas definitivas, mas um contato silencioso com quem já esteve ali. O tempo, finalmente, parece aceitar seu ritmo, nem apressado, nem estagnado, apenas em equilíbrio com a natureza implacável que o cerca. Você levanta os olhos para as copas das árvores, onde a última luz do dia se manifesta em tintas alaranjadas que parecem dançar com a umidade restante. O cheiro profundo da terra e da madeira queimada se mistura ao ar fresco da noite que se aproxima, trazendo uma sensação suave de renovação. Em um movimento quase ritual, você volta a guardar o objeto com cuidado, como se selasse um pacto sutil com a ilha, reconhecendo sua complexidade e aceitando sua permanência. O som distante das ondas continua, um ritmo constante e reconfortante que ecoa a batida de seu próprio coração. A paisagem se dissolve entre cores que desafiam ser completamente capturadas. O verde escuro que aos poucos se rende à escuridão. O frio úmido que se instala nos ossos e o silêncio que agora se faz confortável, como um velho cobertor. Você caminha de volta, passos medidos e tranquilos, encontrando nos pequenos detalhes da floresta, nas folhas ainda brilhantes, pinceladas úmidas na casca das árvores, na suavidade do musgo que acolhe seus pés, um sentimento de pertencimento inesperado. O mistério que antes carregava o peso da solidão, agora se transforma numa companhia discreta, uma conversa sem palavras entre você e o mundo que o cerca. Ao se aproximar da praia, o último raio de sol acaricia a superfície do mar, que reflete um céu que lentamente se veste de estrelas. O ar úmido e salgado envolve você, misturando-se à calma que se alarga no peito. Cada respiração parece mais profunda, preenchendo o corpo de uma serenidade que parecia distante desde o naufrágio. Você se senta na areia fria pela última vez, sentindo seu corpo relaxar e o ritmo do mundo diminuir para uma cadência que embala. O som das ondas se torna uma canção de ninar, e os sons da ilha, antes tão cheios de mistério e alerta, dissipam-se em uma melodia suave e imersiva. A noite é plena e a solidão agora é companheira serena, não inimiga. Com os olhos fechados, você se permite um último suspiro, sentindo o frescor do ar em seus pulmões, o calor tênue que ainda resiste na pele. A caixa, o tecido, a ilha inteira, todos se misturam numa tapeçaria delicada que aprendeu a reconhecer e respeitar. O mundo gira de seu jeito lento e paciente aqui, nessa ilha que não prometeu salvação imediata, mas ofereceu um espaço onde o tempo e o silêncio se tornaram aliados. E ao adormecer, embalado pela conversa silenciosa da natureza, você sabe que mesmo na ausência de respostas claras, encontrou uma paz inesperada. No limiar entre o despertar e o sono, a memória da jornada se torna um sussurro sereno, uma história que não precisa de grandes finais, mas de um suave descanso. A escuridão abraça, macia e envolvente, enquanto as ondas continuam a cantar seu eterno segredo. Um convite para navegar, repousar e recomeçar.